As luzes estão acesas. Ô Paraguai, tu sempre viveu de pescaria? Sempre. Sempre. Desde quando eu me entendi, era a luta do dia a dia nas águas. Entendeu? Muitos dizem que a pescaria, essa luta aí, era para ser só para os homens. As mulheres não. Eu digo, ah, mas as mulheres também merecem. Se a gente tem a coragem para ir, né? Enfrentar, gosta. Então vamos seguir e fazer o que nós gostamos. E a pesca hoje está diferente daqui, era do meu tempo. Como era a pesca do seu tempo? Do meu tempo você dava uma voltinha. Voltinha pequena, pegava muito peixe. Eu acho esquisito, igual quando eu fui lá no fórum, o advogado do Sester ali, dizer que não deu impacto nenhum essa barragem para o pescador. Hoje em dia está meio grave, né? Porque o peixe que está tendo hoje no Rio Tocantins só é curimatá. Aí assim, aí quem está pagando o pato? Nós não matamos os peixes. Nós, pescadores, não matamos aquela quantidade de peixe, mas estamos pagando o pato até hoje. E digo mais, acredito que até nossos bisnetos vão pagar o pato por uma coisa que não cometeram. E nem chegaram ainda. Que essa mortalidade de peixe aqui atingiu, acho que, o Tocantins quase todo. Que daqui mesmo, quando estava morrendo aqui, eu disse em Taguatinga. Eu digo, não, lá não está morrendo. Mas quando nós chegamos lá, parece que lá era pior. É surpreendente o que a gente via. Era surpreendente. Nunca tinha visto aquela quantidade de peixe mortos fedendo. E toda hora surgiu um peixe boiando, peixe com os olhos estufados. Porque para nós, para eles, nós não fomos impactados. Impactado foi só lá para cima. Sendo que nós é que estamos tomando prejuízo aqui embaixo. É nós que estamos recebendo todo aquele lixo deles lá, é nós aqui. Entendeu? Essa peça sempre tem que ter um para ajudar, né? Porque tem dia que a gente não pega. Pega mais um almoço. O seu Hélio, tem muita gente com os lugares com as plaquinhas já. Na beira do rio tem lugar com as plaquinhas. Aqui é o meu lugar. Aqui o outro não pode botar a rede, que é a minha área. Tem muito já, sabe? Que é uma coisa que eu acho que não podia fazer. O senhor acha certo? Eu não acho. Existe também roubo de tralha, roubo de peixe dentro do rio? Existe sim. Só que eu considero assim, o cara que chega e pega a coisa do seu companheiro, ele não é um pescador. Verdade, eu nem penso. De ser ruim, vai ser. Eu nem penso de um dia eu me achar sem eu ter hábito a pescar.